Galera, eu tô aqui na Cachoeira do Flávio, da montanha mais energética do mundo. Eu vim aqui, né? Tô aqui andando, curtindo a natureza, que é tão bom curtir a natureza. Eu tô sentindo um cheiro de uma... eu tô sentindo um cheiro de flor muito grande aqui, verdade. Sabe essa energia da natureza, da cachoeira, aqui do Flávio, aqui na montanha mais energética do mundo, galera. É São Tomé das Letras. É aqui, a montanha mais energética do mundo. Ficam com Deus. Um cheiro. Eu tô sentindo um cheiro, gente. Um odor maravilhoso. Se todos nós pudéssemos sentir, beijasse, vai vendo a cachoeira.